O proprietário da fazenda onde Rodinei trabalha não perdeu tempo. Assim que ele soube da doação dos abafadores, logo pediu para buscá-los, até porque lá na propriedade eles já tiveram de lidar com incêndios. certeza várias vezes já, né? A gente cuida para não acontecer de novo, né? Já estamos prevenindo já, buscando esses abafadores. Para poder ajudar a se acontecer. Né? As doações estão sendo feitas agora, porque este é justamente o período que mais acontece em incêndios florestais na zona rural de Rio Verde. Nesse período é, são bastante, é, é crescente o número de queimadas, né? a vegetação já está totalmente desidratada, a umidade do ar é bastante reduzida, já abaixo de, de 30%. E a presença de ventos, né? Então, ventos, umidade do ar, temperatura. Então, esses fatores combinados deixam é, a nossa região aqui muito vulnerável à questão dos incêndios florestais. Um dos objetivos em abastecer os fazendeiros com abafadores é de que eles consigam iniciar o combate a incêndios até a chegada dos bombeiros, tendo em vista que algumas propriedades são bem distantes do batalhão. Outra é que os abafadores sejam usados em locais onde os veículos de combate não conseguem entrar. Para tentar contemplar o maior número de pessoas possível, estão sendo liberados dois abafadores para cada propriedade rural. Mas os fazendeiros precisam fazer a retirada na sede do Corpo de Bombeiros de Rio Verde. O processo é bem simples: basta informar o nome da fazenda, nome do proprietário e telefone para contato. Os abafadores são esses aqui. 1.050 ao todo. O detalhe é que eles foram confeccionados no Presídio de Rio Verde, justamente pelos presos que participam do projeto de ressocialização da unidade. Parceria do Governo do Estado com o Corpo de Bombeiros Militares de Rio Verde, onde o material utilizado é cedido aí pelo Sindicato Rural. E o Corpo de Bombeiros Militar deu um treinamento para quatro detentos da Unidade Prisional de Rio Verde. Essa fabricação ela é feita totalmente artesanal e eles conseguem produzir até 50 abafadores por dia. É, é utilizado borracha, também uma, uma arte de metal e posteriormente é destinado ao Corpo de Bombeiros que faz a distribuição é, na, na zona rural de Rio Verde. Em troca da mão de obra, os presos participantes do projeto ganham redução na pena. Para cada três dias trabalhados, o preso tem um dia reduzido na pena. Assim, todos ganham com este projeto. Todos os detentos que participam do projeto, eles são escolhidos pelo bom comportamento. Então, isso estimula a população carcerária a ter bom comportamento para poder trabalhar. E também o, o, o fruto dessa mão de obra é canalizado para a sociedade, já que nós temos aqui a produção já de mais de mil abafadores aí só nesse mês. E é um projeto que tem início, mas não terá fim.